Ela já faz parte da paisagem urbana de Teresina, mas por enquanto não serve para nada. A ponte do meio, que liga as avenidas Frei Serafim e João 23, orçada em 15 milhões de reais, não tem alças de acesso e essas estruturas nem estavam previstas no projeto inicial. A Secretaria Estadual de Transportes é a responsável pela obra e culpa a demora no licenciamento ambiental pelo atraso. Havia um impasse quanto à retirada das árvores e palmeiras do passeio público. O documento foi liberado em julho e o edital de licitação já foi lançado. Mas há várias perguntas sobre o atraso na obra que precisam de respostas. Por isso, foi realizada uma audiência pública na Câmara Municipal. As perguntas são: o que está faltando para que essa obra seja concluída? Segundo, quando será concluída e quando será entregue definitivamente à sociedade teresinense, a fim de que nós venhamos a ter uma melhoria na mobilidade urbana de Teresina. Hoje, um dos maiores problemas da cidade de Teresina é a questão da falta de mobilidade urbana. Feito pelo Conselho de Arquitetura a pedido do Ministério Público, levanta pontos que vão além da questão ambiental. Segundo o documento, não há um estudo de viabilidade do tráfego nas pontes. Isso quer dizer que o projeto estrutural não prevê se as três pontes juntas são realmente capazes de suportar um intenso tráfego de veículos. Não há um estudo para saber se a ponte aguenta a quantidade de carros que vão colocar em cima dela. A ponte ela foi construída em várias etapas e anos diferentes. Na verdade, são três pontes que acabaram sendo coladas uma na outra. Elas têm movimentação diferente, elas aguentam pesos diferentes. Não se sabe como é que vai acontecer com essas três pontes funcionando ao mesmo tempo e a quantidade de carros que vão colocar em cima dessa ponte. Todo esse trâmite a gente está levando em continuidade para que a gente legalize a situação, até porque o Ministério Público não é contra essa situação da ponte em si, mas nós não podemos aceitar é que as construções que são feitas em Teresina, embora sirvam para a população, a gente tem que pensar também no meio ambiente. O representante da prefeitura afirma que não tem erros no projeto. Eu desconheço esses erros. Eu acho que houve uma ampla discussão em relação ao projeto dos acessos. Ele foi concebido para que a gente desse uma prioridade ao transporte público e à circulação de pessoas e de bicicletas. E o impacto na região, na área em torno da ponte JK será o mínimo possível. No projeto, a ponte do meio será usada apenas para ônibus coletivos nos dois sentidos, além da ciclovia e passarela de pedestres. Os congestionamentos nas avenidas Frei Serafim e João 23 devem melhorar sensivelmente. Da audiência pública, ficou definido um prazo de 30 dias para que a CETRANS apresente o encaminhamento para o término da obra.